Olá, eu sou a Gabriela Folco e você está assistindo a mais um Cine Cápsula, só que essa é a parte 2 do Bonequinha de Luxo. Eu resolvi fazer a parte 2 porque muitas pessoas disseram que eu não foquei no figurino em si, mas falei mais do filme. Para falar do figurino, a gente precisa contextualizar época. Os anos 60 foi ainda uma época em que Hollywood implementava o American Way of Life, um jeito americano de viver, onde o homem trabalhava, a mulher tomava conta da casa e dos filhos e teria um lar feliz. Hollywood, na verdade, tinha um papel de doutrinar o público para que esse American Way of Life fosse disseminado. Dentro desse contexto, o livro, tá, gente? Não o filme, o livro do Capote fala de uma Holly prostituta que falava palavrão, que tinha feito um aborto, era bissexual, ou seja, ela tinha uma vida dentro de um submundo que Hollywood não podia acatar no momento. Então, na hora de reproduzir essa história como uma comédia romântica dentro de um contexto de conto de fadas. Então, ali a protagonista, Holly, ela teve que ser redesenhada, esse contexto fosse bem aceito na sociedade. De princípio, quem era para ter feito a Holly era Marilyn Monroe. Ela tinha uma imagem mais direcionada para uma sensualidade. Mas a Marilyn estava sofrendo demais com relação a essa imagem sensual dentro desse contexto onde Hollywood estava implementando esse jeito mais puritano de ser. Ela não queria ser vista desse jeito, então ela não aceitou o papel da Holly. O diretor pensou na Audrey Hepburn, que estava em ascensão no momento. Ela era uma mulher que tinha todas as características, representava a sociedade na época. Então, para a gente falar do figurino, ele foi pensado para esse contexto de aceitação social, ou seja, em nenhum momento ele podia ser construído para uma prostituta, e sim para uma mulher que tinha toda uma inocência, que precisava mostrar para o público que ela queria ter uma vida de esposa, queria ter uma vida socialmente aceita. Bom, quem desenhou o figurino foi o Rupert de Givenchy, que era um estilista da elite francesa. Mas, na verdade, o figurinista, essa palavra ainda não existia. Era alguém que fazia uma supervisão de figurino, foi a estilista Edith Reed. Então, ela supervisionou tudo que o Givenchy fazia para a Audrey Hepburn usar nesse filme. Inclusive, aquele vestido preto icônico que ela usa para fazer café da manhã em frente a Tiffany's, ele tinha uma fenda atrás inicialmente. E aí a Edith pediu para que essa fenda fosse fechada. Tanto que na primeira cena, quando ela dá os primeiros passos até a vitrine, ela dá passos curtinhos, porque sem a fenda ela não consegue andar direito até a vitrine. Coisa muito interessante também, a Audrey teve poucos figurinos, mas a troca de acessórios foi muito interessante para que a gente tivesse a sensação que ela trocou de roupa. Esse aproveitamento de figurino feita de uma maneira tão inteligente. Inclusive, tem uma cena que foi cortada, que é uma cena da festa, onde ela acaba de tomar banho e veste um cobertor e vai para a festa. E ela coloca o cobertor de um jeito que parece um vestido grego. E ela fica muito elegante, muito bem vestida. Inclusive, tem uma foto dela descalça. A continuidade daria para entender de que ela fazia roupa com qualquer coisa. E o fato do nome do filme chamar Bonequinha de Luxo faz referência, sim, a ela ser uma garota de programa de luxo. Ao mesmo tempo, o nome Bonequinha está relacionado com esse figurino todo de boneca, corpo de boneca, que estava fora dos padrões hollywoodianos na época, que era todo curvilíneo. A Audrey era super magra. O Givenchy fala que foi um desafio desenhar vestidos para
para Audrey, mas que foi muito interessante porque ele descobriu como fazer curvas. Então a gente vê muito do figurino, a cintura dela fina, com aquele balãozinho em volta. Aquele balãozinho foi proposital, porque como ela não tinha quadril, ele criou um quadril ali com o volume ali embaixo da cintura. E aí fez com um tecido como o cetim, por exemplo, fazendo numa estrutura engomada, mais rígida, que era para a gente ter a sensação de corpo mais curvilíneo, mas a Audrey era reta. Então ele teve que fazer uma estrutura completamente diferente, que pegou, na verdade. O corpo da Audrey, extremamente retilíneo, ele tornou-se um corpo padrão. E aí os estilistas começaram a desenhar mais para o corpo retilíneo do que para o corpo curvilíneo. A boneca também está relacionada dela ser manipulável. Ela queria ser dependente de alguém, ter um dono, pertencer a um homem, mas não a qualquer pessoa. Tinha que ser um dono muito afortunado. Eu espero que vocês tenham gostado da segunda parte. Espero que eu tenha esclarecido melhor. E beijo para vocês e até o próximo Cinecápsula.